Galera, hoje eu vou falar para vocês do Selim Prólogo Scratch Pro STN, que é exatamente o Selim que já vem de fábrica na Odd Big Wheel 7.6. Então a ideia desse vídeo é fazer um review completo sobre a experiência que eu estou tendo com esse carinha aqui e te dizer se ele realmente vale a pena ou não. Bora, porque é isso que nós vamos ver no vídeo de hoje. Olá pessoal, eu sou Moisés Nairon e seja bem-vindo ao canal Minha Bike Lifestyle. Ele é um selim que me deixou bastante confortável e sem dúvida nenhuma dá para extrair o melhor da minha performance com esse selim aqui. Lógico, dependendo do usuário, às vezes você vai dizer, cara, não é o ideal para a performance que eu procuro. Quando eu falo em performance, ele é bom na performance para você pedalar em trechos técnicos, para você pedalar na trilha e até mesmo para participar de provas de XCO, como eu já participei também. Ele te permite sim você desenvolver bem a sua pedalada, tá? E tudo isso, galera, em função desse desenho dele aqui. Se vocês analisarem, ele tem esse desenho mais arredondado, com esse bico mais comprido aqui também e com essa ponta um pouquinho mais rebaixada. Isso favorece para que você tenha mais flexibilidade na sua região pélvica. Ou seja, galera, o desenho dele é ideal para quem busca performance. E na sequência, a construção dele é o que te entrega conforto. Pessoal, ele é construído com um tipo de espuma que ele te dá resultados diferentes dependendo da região em que você pressiona. Por exemplo, aqui no próprio selim já está marcado aqui, nós temos algumas indicações, 40, 50, 60. Ou seja, aqui nessa parte aqui, no início aqui, ele é um pouquinho mais... menos macio, aqui já ele fica um pouquinho mais macio e nessa parte aqui onde necessariamente fica apoiado os isquios, ele já é um pouco mais macio, só que ele encaixa muito bem. A propósito, as medidas dele é de aproximadamente 135 mm, o que dá facilmente para você acomodar isquios, ou seja, as medidas dos ossinhos da bunda, propriamente dito, entre 90 e 120 milímetros também, tá? Então, se você tem essas medidas, fique sabendo que já vai encaixar perfeitamente para você também. Além disso, esse couro sintético dele é construído com fibra de nylon, o que dá uma resistência muito grande. E eu falo em resistência, resistência mesmo, pessoal, porque eu já pedalei em condições adversas com ele, chuva, sol, vento, lama, e cara, ele tá inteiro. Tá inteiraço, como vocês podem ver aqui, tá? Não rasgou, não rasurou, mal desgastou aqui as bordinhas dele, então ele é um selim muito resistente também, tá? Sem falar, é claro, nesse acabamento, esse design que também deixa a bike com um design muito legal. Existem selins que para ele ter conforto, ele tem que ser todo meio com um formato meio estranho, aí claro, você tem o seu conforto, mas ele acaba deixando a bike com um visual mais estranho. Não é o caso desse aqui, como vocês podem ver. Aliás, galera, a Prólogo, vale lembrar aqui que é uma marca italiana com uma tradição excelente, então eles sempre fazem produtos de bastante qualidade. O trilho logo abaixo dele aqui é feito em liga de alumínio de altíssima resistência, então ele é bem firme também, galera, aguenta o tranco, pelo menos vem aguentando bastante aqui. E ele é indicado aí para você que pesa até em torno de entre 100 e 120 quilos. A gente sempre tem que trabalhar abaixo disso para garantir, né? Mas o fabricante aqui me disse que até 120 quilos dá para suportar. Por falar em peso, ele está pesando cerca de 290 gramas. É mais ou menos o peso desse selim aqui, que também acho ideal para um selim que vai te oferecer todas essas qualidades, né, galera? Performance e conforto. Como é que eu posso te confirmar que eu realmente tive conforto com esse selim? Eu fiz recentemente, alguns dias atrás, vocês que acompanham o canal aqui sabem, eu fiz um desafio entre serras aí que deu em torno de 308 km e foi com esse selim aqui, galera. Lógico que em pedais assim é um conjunto de várias coisas, depende do bretelle, depende de outras coisas, alguns outros fatores também, mas o selim é fundamental para que eu não tenha nenhum tipo de lesão, inclusive, não apenas conforto, porque um selim ruim pode sim acabar te lesionando e te trazendo sérios prejuízos para a tua saúde. Lógico que você sempre precisa ajustar ele da melhor maneira possível, você precisa regular ele na altura certa, você precisa estar com ele na posição correta também, então isso é muito importante, fique atento a isso. Pessoal, ele não é vazado, tá? Então ele é flat aqui, ele não tem aquele sistema de vazado. Caso você não saiba, vazado são aqueles selins que tem um furo no meio, um corte. Alguns nem chega a ter o corte 100%, mas ele só tem aquela cavidade mais afundada.
Isso se chama vazado. Normalmente aquele sistema ajuda a tirar a pressão que você sente ali na região das suas partes baixas, te ajuda a aliviar um pouco. E eu falo para vocês com toda certeza, galera, que mesmo esse selim não tendo essa opção, ainda assim você não sente esse desconforto. Então, na minha opinião, galera, é um selim que é confortável, dá para você desenvolver muito bem. Eu gosto de fazer bastante trechos técnicos, né, em trilhas e tudo mais. Sem falar, é claro, como eu disse, toda a resistência dele, tá bom, galera? Você fazer longas subidas aí sentado, às vezes ficar um tempão sentado, dependendo do selim, às vezes ele acaba abaixando a espuma. Esse aqui não aconteceu isso. É muito legal mesmo. E galera, ele veio com a bike. Ele veio com a bike. Que bom que veio com a bike, acertou muito bem para mim, né? A Odd 7.6 já veio nela. É um selim que inclusive a Odd está adotando aí para instalar em outros modelos também da marca. E se você tiver uma bike que veio com esse selim, ah, que bacana. Parabéns, porque você está com um bom selim. Agora, qual que é o ponto negativo dele? É que ele não é dos selins mais baratos, galera. Eu vou deixar o link aqui na descrição para vocês conferirem também. Mas ele tem preços muito variados. Eu encontrei alguns locais vendendo ele por R$500, R$550, R$1.000. Também vale lembrar que tem variações do modelo com pequenos detalhes. Tem selins bem parecido, com design bem parecido, que custam 3 vezes mais que esse. Mas aí ele tem outras configurações, podemos dizer assim, que esse aqui não tem. Mas esse modelo especificamente você vai encontrar mais ou menos nessa faixa, entre R$500 e R$600. Então não é um selim que eu posso dizer, ah, é um selim barato, mas é um selim que vale o que ele está custando. E eu sei, galera, que tem selinhas às vezes de R$200, R$150, até às vezes mais barato, que também te oferece uma performance incrível, muito bom também. E eu não estou dizendo aqui que este é o melhor e pronto. Eu estou fazendo esse vídeo para você que tem interesse nesse selim, e aí eu estou te dizendo se ele vale a pena ou não. Se você já está pensando em comprar esse selim e a sua dúvida é se ele é bom ou não, se vai valer a pena o investimento que você vai fazer, então a minha resposta é sim. Na minha opinião, vale a pena sim, porque é um selim que me trouxe performance e conforto, e por isso, só por isso já basta, né? São duas coisas que com certeza você está procurando. Bom, galera, é isso. Espero que esse vídeo tenha te ajudado, tenha esclarecido todas as dúvidas. Na minha opinião, é um excelente selim, mas os comentários aqui é o seu espaço. Então me diz aqui o que, que você achou, se você gosta desse selim ou se você gostou das dicas que eu dei aqui. Se você tem mais alguma sugestão para falar a respeito desse assunto também, pode deixar nos comentários, tá bom? Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar um like, é muito importante, ajuda muito no nosso trabalho. Então deixa o like e confere a sua inscrição aqui no canal, tá? Se não for inscrito, inscreva-se. Eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau.